Bom dia, graça e paz a todos os irmãos e irmãs. Mais uma vez estamos juntos nesta manhã de segunda-feira, iniciando a semana, colocando a cabeça no lugar, não é? Colocando em ordem os pensamentos. Esse é o tema. Hoje é o segundo dia desse tema, falando sobre a nossa mente, não é? Como colocar as coisas no lugar aqui na nossa cabeça, né? Filipenses capítulo 4, versículos 8 e 9, a escritura que eu quero usar como base para essa programação de hoje. Finalmente, irmãos,
tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pensem nessas coisas. Tudo que vocês aprenderam, receberam, ouviram e viram em mim, ponham-no em prática e o Deus da paz estará com vocês. Estudos mostram que nós temos mais de 60 mil pensamentos por dia e que 70% deles ocorrem de forma natural, naturalmente, e naturalmente são pensamentos negativos. A grande maioria dos nossos pensamentos são pensamentos negativos. Esse pode ser um processo perigoso se nós deixarmos apenas os nossos pensamentos conduzirem o curso da nossa vida. Muitas pessoas têm entrado em caminhos difíceis porque têm deixado os pensamentos negativos, perigosos, tomarem conta e tomarem o controle da vida. Não é momento para nós deixarmos as nossas mentes vagando, não é? Vagarem por nós. É hora de que nossas mentes trabalhem por nós, trabalhem a nosso favor. Esse processo é um processo difícil, porque é muito mais fácil nós deixarmos a nossa mente navegar como um barco à vela, largar o controle e deixar o vento conduzir, né? Para onde o vento assoprar, então nós vamos. Olha, esse é um processo, esse é perigoso demais, porque se nós temos mais da metade dos nossos pensamentos, 70% são pensamentos negativos, e nós deixarmos por conta, é claro que isso cada vez mais nos colocará em uma situação de pecado, de afastamento de Deus, de angústia, de ansiedade, de depressão. Então, precisamos é colocar os nossos pensamentos para trabalhar por nós. Um certo pastor disse que o nosso cérebro é como um trem. Ele nos leva à vida ou à morte a uma velocidade muito alta. Jesus nos dá um plano, através de sua palavra, de como colocar a cabeça no lugar. Como conseguir seguir o caminho da vida. A palavra que lemos nos diz que e nos encoraja, não é, a fixar os nossos olhos no que é verdadeiro, nobre, correto, puro, amável, admirável e louvável. Nós temos duas opções, como nós vimos no sábado, no nosso primeiro programa falando sobre esse assunto. É deixar a carne controlar, deixar os pensamentos soltos e aí arcar com as consequências, sofrer por isso, ou decidir colocá-los e sujeitá-los ao domínio do Espírito, fixando nossos olhos na palavra de Deus, meditando na palavra de Deus e fixando os nossos olhos em quem é Jesus. E com isso também arcaremos com as consequências, mas as consequências dessa segunda escolha serão muito melhores, muito mais nobres, muito mais superiores e muito mais benéficos para o corpo, para a alma e para o espírito. Pense nisso. Na próxima vez que você ver os seus pensamentos vagando por terrenos perigosos, por pensamentos ruins, pensamentos negativos, pensamentos de tristeza, assuma as rédeas desses pensamentos, mude o rumo desses pensamentos,
Comece a lembrar o que Cristo fez por você. Comece a lembrar como Deus é maravilhoso, todas as bênçãos que Deus já tem te concedido. Então, para você pensar um pouquinho nisso, nós temos sempre algumas questões. E você responda para você mesmo. Responda como, em que você está fixando seus pensamentos agora. O que é que está te conturbando? Aonde você está olhando? Você está olhando para o problema ou para a solução? Parece mensagem de autoajuda, né? Mas, na verdade, a palavra de Deus nos ajuda com a ajuda que vem do alto. Essa é a ajuda do alto para você. Em que você está dando lugar? A que você está dando lugar? Ao medo? À ansiedade? Sofrendo antecipadamente por algo que ainda não aconteceu e que provavelmente pode nunca vir a acontecer? Ou você está escolhendo fixar sua mente em Jesus? Eu sei, eu não estou aqui para querer ser um psicólogo, um psiquiatra, querer tratar problemas, né? Distúrbios. Eu sei que distúrbios vão precisar, sim, de uma ajuda, de um tratamento médico. Mas há muito de todos os distúrbios, muitos dos pensamentos nós podemos nos ajudar. E é essa ajuda que nós estamos aprendendo aqui, a nós nos ajudarmos. Então vai ser uma soma ao tratamento que você já faz. Aqueles que fazem, né? Então, preste bem atenção o que é que você está dando lugar na sua mente. Quando os problemas surgirem, veja se você está dando lugar à ansiedade, ao medo ou à fé. Anote alguns de seus pensamentos recorrentes. Como é que eu posso começar a trocar esses pensamentos por verdades bíblicas? Anote esses pensamentos recorrentes e escreva o que você pode trocar, o que você pode pensar diferente, oposto a isso que você tem pensado. E aí, minha gente, como diz o ditado aí popular, né? Ralar mesmo. Porque é um exercício, é um esforço que depende muito de nós, em nós nos esforçarmos para conduzir os nossos pensamentos. Pensar em Cristo, pensar no que Ele já fez por nós, pensar no que Ele tem feito por você, por sua vida, pela sua salvação. Trocar a dúvida pela fé, né? Trocar o medo pela coragem, pela ousadia do Espírito, e assim colher futuramente os frutos das decisões, das pequenas decisões que tomamos ao longo do dia em lutar contra aqueles pensamentos que nos colocam para mais longe da presença de Deus. Querido Senhor, mais uma vez nós entramos na Tua presença nessa manhã para pedir sabedoria ao Senhor, que possamos, Pai, aprender a controlar nossos pensamentos, de modo que esses pensamentos nos levem para mais perto do Senhor e não o contrário. Que esses pensamentos nos levem cada vez mais a agradar ao Senhor e não o contrário. Pai bendito, nós rogamos a Ti que o Senhor continue conduzindo nossos passos, que nossa vida seja pautada pela direção do Espírito Santo e não pelo domínio da carne, mas que possamos batalhar por essa fé que uma vez foi dada aos santos e que nos ensina a viver na Tua presença e fazendo a Tua vontade todos os dias de nossas vidas. Guarda-nos ao longo desse dia, que possamos fixar a nossa mente em Cristo, em Tua palavra, pois nós pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe, amanhã tem mais, amanhã será o terceiro dia dessa série, Colocando a Cabeça no Lugar. Uma pequena mensagem, uma pequena palavra de estímulo, de conforto, de aprendizado, para que nós possamos vencer os maus pensamentos.
e tendo uma mente renovada, entrarmos cada vez mais na presença de Deus. Até amanhã, se Deus quiser, que Deus abençoe ricamente o seu dia. Deus te abençoe.